Vamos lá, bebês! Aquecimento dos crias, pode jogar do jeito que quiser. Joga pra ganhar. Vamos ver quem é o Champ da rapaziada. Uh! Ok, meio meme, né? Mas beleza. Vamos de tentáculos decepcionantes. Eita! Tentáculos cabeludos, bem melhor, pô. Tu está bugadão pra mim hoje. E aí, Fora? Já fiz 1.100 partidas sobre a Topaz. Parabéns, Zainha. Fone Butufi, O que vocês estão falando aí, mano? Ai, meu Deus do céu! A quantidade de hora que eu devo ter nesse jogo aqui, filhão. Né? Vai ser umas trezinhas tá já. Fone Butufi. Tria mariposa? Trai hard, hein. A fanny é igual eu, véio. não consegue pensar em música de cabeça, mano. Eu, eu não consigo também, não. Se alguém falar assim, ah, fala uma música aí, eu não sei, mano. De cabeça eu não sei, velho. Ei, Calvo. tudo bom? Nossa, bebezinho tryhard, hein? Esqueci que eu tô no pack semanal, mano. Eu vi Arlonta eu. Eu vi a Arlonta e já fiquei... Nossa! Contra roubado. Os costosão é bom, né? Fiz assim, Fiz assim, na verdade. Para, para, para. Ah, A gente pode escolher o palpite que a gente vai dar. Eu nunca dei palpite. Claro que pode, bebê. Não sou criativa. 383 horas de sapo que eu tenho? Ih, tá me oqueando, né? Aquecimento Kennedy. Não, é quadra pedrinho não, velho. E aí, Lucas? fana? Né? Fantasmas espantados. Gato pelado. Mariposa, né, mano? E é, Juan. Papo, tinha é dois minutos só antes de começar a partida, mano. Agora não dá mais. Vespa! Vou fazer a Vespa funcionar. Não tem Pepper, né, mano? Vespa é meme, né, cara? Não tem nem Melão nem Pepper. Não tem por que fazer Vespa, sinceramente. Isso é o okay. quê? Posso juntar no porno, né? Depois. Posso juntar depois. Tá. Kang Caramujo? Kang é bom, né? para na Vespo é bom, funciona bem. Boa, e aí, Thiago Mendes? Sabe, bebê? Eu posto vídeo nesse horário pra isso mesmo, pra só lembrar que tô em live, pô. Posso 24 horas? Pessoal, lembrar da livezinha. O problema é ficar bufando esses bichos aqui, né? Mas o cavalo marinho, não. Vou fazer assim: Você 3 tá é hard E aí, sonho, tudo bom, bebê? Finalmente, o um pack sem gostei. Tá legalzinho isso aqui, né? Muita gente usando o Pudolzinho. Pudolzinho, quase ninguém usa. Pudorzinho não, o husky siberiano. Pudorzinho geral usa, né? Ui! Televisão de que, alfa? De boa, mano, e tu? tamo aí né, bebê? Pô, joguei a partidinha do Backpack Ruiro e hoje que eu desanimei, mano. Aquele jogo é F. Vou só postar o vídeo do robô lá e F, mano. Tem que achar outra coisa para jogar agora. Joãozinho Gameplay, bebezinho trai radíssimo hein, o Joãozinho ó, é isso mano, devagar quase parando bebê, tá, <laughs> chega a ser piada isso aqui né cara, chega a ser piada né velho. Gofola Ai meu deus do céu Chega a ser piada neném Oxada pode ser eu acho Mesmo a da ordem Só vai de céu, é meme pô Se tivesse gold infinito que sem melão, esses dinheiros são roubados É, pô, veio o mole, veio logo mole, cara. Veio logo o mole, pô. Aí não dá, né, chatinha? Aí não dá, né, mano? Não vou fazer Ox level 2, não, mano. Ganso. Tá tarde pro ganso, né? Nice. Ah, se vier 5 bisão no próximo, quem sabe? Dá para ganhar, mano. Beleza, Fana. relaxa, mano. Dá manhã no Lorts.io? Descreva esse jogo, Thiago. Deu mole Fazer o que, bebê? O pinto é mole, mas o coração é grande, pelo menos. Kang O Humilde, pô. Bateu o ox dele. Nice. Vem agora. É o Jaca. Bonde do Jaca, pô. Podia lançar um papagaio também, né, mano? Fazer um Triple Jack Apogchimps. Papagaio mesmo. Hum. Esse que tem mais vida, esse que tem mais ataque, né? É, senhores. Tem que achar um. Tem um que aqui, velho? Puder ser é bom, né? Conos glamourosos. Esse bebê foi de F, né? É um jogo tipo RTS onde tu constrói base e exércitos enquanto corre pelo mapa juntando recursos e crescendo. Tudo isso com a simplicidade de Pontaiol. É, quando fala assim, parece é ser bom, né? Aí é quando você vai ver o jogo. Mó esquema de pirâmide, velho. <laughs> Meio tá tipo bizão, mas se eu fizer um level 2, é bom, pô. Se fizesse um level 2, ia é bom, pô. Eu gosto da, da normal, gente. Né, Tem gabarito escorpião, bebê? Não fala é isso que aparece alguma coisa pior, pô. Eu lembro de um PvP de ovos, tipo CS CSGO. PvP de ovos? Não é de pirâmide, é descasto. Ah. Qual é isso aí, Arby? Nossa, que já de fichão, hein? Uff! A to The Win. Lulu! É, Lulu? Batata Gamer, eu duvido se jogava é. vá. Vá para pra aquele lugar, Lulu. Pra minha casa. Ai, Lulu! Ui! <laughs> Tá, posso vender esse aqui e fazer dorbizão, né? Chat, eu não sou gado, chat. Tá faltando buffer, né? Aqui o buffer que eu pedi. Hum. Marromeno essa, essa mesa aqui, né, mano? Baratelzinho já boto. Mesa bem marromeno, né? Tá dando trabalho. é aí, Pupunito, tudo bom, bebê? Let's go, rapaziada. Tá dando trabalho, né, rapaziadinha? Vou tentar achar um X5 pra frisar aqui. Poodle. tá tipo, mano o chocolate é bom fazer o pisão elevador né é tudo bem com você chuchu tudo bem Lulu eu tô um pouco mais tranquilo hoje menos agitado acho que isso é normal acho Três de sonho em um homem de vida, mano. Três <laughs> só em uma vida, né, mano? De level 2, Henrique. Bebê, bem devagar, né, né? Nossa. Só crebe hoje, não dá. Não dá, mano. Só crebe no tanco, não, velho. Uh. Cobra! Cobra no lugar do golfinho é meme, chat? Acho que é, né? Hum. Nunca vi isso aí, Joãozinho. Oh. Não vi o que eu queria. Que bom, show. É bom começar a semana assim. Ah, boa, mas calminho, né? Tem uma cobra, mano. Whatever, dudes. Me julguem, senhores. Me julguem, senhores. Me julguem, senhores. Flopou aqui o um Muse, né? Tudo bem. Não, cobra é melhor. Basicamente, mais hits. Nessa ordem que fica difícil, né? Eu tenho, que, eu tenho que mover isso aqui. O que eu tô fazendo, mano, com essa ordem? <laughs> tô trollando na ordem, velho. Pra beitar o busão, né? Beitar o busão, pô. Nossa, Peruzão e pelo Berulinha. Não de jogo, agora faria o mesmo. Farei o mesmo que neném? Então aí. O Octopement é melhor do que, né? Whatever, dudes. agora é procurar um chocolatão né eu confio ela tem que ter muita fé a Fana único buffer que eu tenho aqui é o Palomuso e o próprio Bizão se bufando né é eu poderia dar um friso no x5 é melhor é a pede do jogo porque o Kreb <laughs> Crab é muito ruim, mané. Eu tava vendo uma build de crab, mano. É da hora a build de crab. Mas tem que usar a hiena. Já snipei seu peru, bebê. F pra você. Hum. Quase mamei ainda. Saudade do crab? Ele é louco. Uh, bife é bom também, né? Procurar o... Acho que o é aceso aqui, não tô achando. O bisão tá carregando, né? Tocrebe bom. Ah, tá, pô. Para, Thegazin. E aí? E a Giza, a DK? porque o Hippo é o melhor pet do jogo? Não, o IPA, o Ipa é o melhor pet do pack standard, pô. Tipo. Cobra visão estão desnuindo. Mas é o mesmo. Já tá dando trabalho também. É, bebê, esse hipopótamo aí. Esse popótamo não, esse ronoceronte aí, neném. Beleza, Fana. Uh! Eu queria fazer uma cobrona, mané. Mas cobrona eu não posso ter, né, chat. Que se eu fizer assim vai perder o, os hits dentro do bizão. O bizão vai ficar 550 já. Fazer a cobrança na força da, do Odd mesmo. Uh! Uh! Fuck tops, filho. Mas você já tem a Cobrona, mano. Meu sonho é ter uma Cobrona, filho. Fiz o TSC, vai pegando chocolate. Batata aqui é cobrão, Lulu. Vamos, vamos criar uma cobra junto, Lulu. Esse bebê tá forte, hein? Creto? É, o Muzi level 2 é muito melhor que o level 1, um, né, cara? Eu vou ter que botar o chocolate no Alce aqui, velho. Preciso de chocolate, senão vou Jeff É rapaziadinha, não tá sendo fácil. Tem melão, né? Não, não tem melão. Será que é essa RAM? Você não vai usar o moose, Coloca em outra posição o Muze. Calma, neném. Calma, bebê. O Jeff, quase chegando a piscinha. Ih, internet caiu. Hum, ali é roubado, velho. Esse cara jogou bem melhor que eu. Mas já tem minha cobra batatão, tenho... Lulu, vem devagar, Lulu. O que top no lugar da Luntra? Tá tarde, neném. Tá tarde, neném. Tá tarde, bebê. Baleia talvez. Já que tá inútil aqui, né? Nossa, meu amigo. Pior que não, tem escada com Peru, né, velho? Não vem chocolate, F. Valei. Foi uma boa partida. Pode pagar, Joãozinho. Esqueci o top 5. Nada contra o Ala. Tá falando o que, Matrô? é aí, Emanuel. Sniper se operou, Carlos. Porém, essa sua baleia vai ser chata, hein, bebê. Nossa, empatou ainda, mano. O Kreb no level 1 ele copia metade da vida do. do seu pet com mais vida, bebê. Ai, pulei o alho, né? Hum, estegossauro, mano. Tem como ganhar, os caras estão muito fortes. É, os acreditadores ganharam, mano. Baby Pog Pog now. Hum, bebezinho tryhard, hein. Também. Salve, salve, rapaziada do canal de VOD. Muito obrigado por assistir. Se inscreve e dá um like. O canal de VOD gosta dessas partidas, pô.